dá uma puxadinha nele pra cá. Cruzei a porra dos freios, cara. Como não tem vento, o vento está mais vertical do que horizontal, o parapente não infla legal. Então, o segredo é sair lento, quando ele encher, aí você ainda vê se vai... É, forte mais, então tá fechando. Aí acaba a rampa e ele não dá... Então, assim, começa devagar e vai aumentando depois, desde que esteja na hora boa. Depois parou o vento de caldo sem fluxo. Ele até falou legal, mas ficou com muita força. Aí você vai ter isso. Duas semanas, amarelo, tá lindo. Vai lá, gavião!
pensei que fosse alvo, porra. Quando eu cheguei aqui que eu fui ver que era despacho. Ai, ai. Despacho.